Olá, boa tarde a todos aí em casa. Espero que estejam todos bem e que estejam cheios de vontade de ouvir uma história. Hoje escolhi uma história pequenina, mas muito especial. Chama-se A Voz e foi escrita por Chema Eras. E esta é uma história especial, precisamente porque os avós são sempre muito especiais para nós. E todos nós um dia também seremos avós. Esta história é muito bonita, mas precisa que vocês aí em casa estejam com muita atenção para a escutarem muito, muito bem. Então, vamos colocar os nossos ouvidos bem à escuta e os nossos olhos bem abertos. Estão preparados? Então, vamos lá. Numa tarde de primavera, estava o avô a regar a sua horta, quando de repente começou a ouvir lá ao longe um carro que anunciava qualquer coisa. Ouçam todos! Esta noite haverá festa na Praça do Povo. Vinde todos bailar com os melhores músicos do país. O avô nem queria acreditar. Um baile! O avô e a avó adoravam bailar. Então o avô correu a avisar a avó. Ouviste, Manuela? Esta noite temos baile. Sim, Manuel, eu ouvi, mas eu não vou. Já não sou nenhuma menina para andar de festa em festa. E de repente a avó ficou com um olhar pensativo. Aquele olhar que de vez em quando as nossas avós têm. O avô não disse nada, mas percebeu que a avó tinha ficado com aquele olhar. E era verdade. A avó recordava todos os seus tempos de menina, tempos que já lá vão, tempos em que sentia uma alegria enorme quando ia para os bailes. Mas hoje a avó não sentia essa alegria. Então o avô olhou para o sol, que estava quase a esconder-se no horizonte, e agachou-se para colher uma margarida que crescia por entre a erva. Depois foi ao pé da avó e deu-lhe a flor e disse-lhe: É verdade, Manuela, já não és nenhuma menina, porém, tu és muito bonita, Manuela. És tão bonita como o sol. A avó olhou para o avô e sorriu e foi ver-se ao espelho. Oh, não é verdade. Sou feia como uma galinha sem penas, disse a avó, prendendo a margarida nos seus cabelos. Não digas isso, mulher. Tu és bonita como o sol. E agora faz favor de apressar-te. Temos que ir bailar. A avó olhou para o avô e sorriu. Foi à casa de banho e de uma bolsa tirou um lápis. Que vais fazer com esse lápis? Vou pintar os olhos, que os tenho tristes como uma noite sem lua. Não digas isso, mulher. Tu és bonita como o sol, com os teus olhos tristes como as estrelas da noite. E agora faz favor de apressar-te. Temos de ir bailar. A avó sorriu e pegou num pincel. Que vais fazer com esse pincel? Vou pintar as pestanas, que as tenho curtas como as patas de uma mosca. Não digas isso, mulher. Tu és bonita como o sol, com teus olhos tristes como as estrelas da noite e as tuas pestanas curtas como erva recém-cortada. E agora faz favor de apressar-te. Temos de ir bailar. A avó voltou a sorrir e da prateleira retirou um boião. Que vais fazer com esse boião? Vou pôr creme na cara, pois tenho a pele toda enrugada como um figo seco. Não digas isso, mulher. Tu és bonita como o sol, com teus olhos tristes como as estrelas da noite e as tuas pestanas curtas como a erva recém-cortada e a tua pele enrugada como as nozes de uma tarde. E agora vem apressar-te. Temos de ir bailar, dizia-lhe o avô. A avó voltou a sorrir, pousou o boião e pegou num batom. Que vais fazer com esse batom? Vou dar brilho aos meus lábios, que os tenho secos como a terra dos caminhos. Não digas isso, mulher. Tu és bonita como o sol, com teus olhos tristes como as estrelas da noite e as tuas pestanas curtas como erva recém-cortada
e a tua pele enrugada como as nozes de uma tarde, e os teus lábios secos como a areia do deserto. E agora faz favor de apressar-te, temos de ir bailar. A avó voltou a sorrir, foi à mesa de cabeceira e tirou de lá um frasco. Que vais fazer com esse frasco? Vou pintar o cabelo, que o tenho cinzento como uma nuvem de outono. Não digas isso, mulher. Tu és bonita como o sol, com teus olhos tristes como as estrelas da noite, e as tuas pestanas curtas como erva recém-cortada, e a tua pele enrugada como as nozes de uma tarde, e os teus lábios secos como a areia do deserto, e o teu cabelo branco como uma nuvem de verão. E agora faz favor de apressar-te, temos de ir bailar. Então a avó sorriu e foi ao armário buscar uma saia. Que vais fazer com essa saia? Vou esconder estas pernas, que as tenho magrinhas como agulhas. Não digas isso, mulher. Tu és bonita como o sol, com teus olhos tristes como as estrelas da noite, e as tuas pestanas curtas como erva recém-cortada, e a tua pele enrugada como as nozes de uma tarde, os teus lábios secos como a areia do deserto, o teu cabelo branco como uma nuvem de verão, e as tuas pernas magrinhas como uma andorinha. E agora, faz favor de apressar-te, temos de ir bailar. Então a avó guardou a saia e foi lavar a cara e sorriu diante do espelho. Depois agarrou-se ao braço do avô e os dois foram para o baile. Quando lá chegaram, os músicos já estavam no palco a tocar e toda a gente estava a bailar. O avô agarrou a avó pela cintura e puseram-se a bailar. Depois olhou profundamente nos olhos da avó e disse-lhe: Manuela, tens os olhos tristes e formosos como as estrelas da noite. Então a avó sorriu e olhou muito fundo nos olhos do avô e viu que também ele tinha os olhos tristes como as estrelas da noite, as pestanas curtas como a erva recém-cortada, a pele enrugada como as nozes de uma tarde e os lábios secos como a areia do deserto e o cabelo branco como uma nuvem de verão e as pernas magrinhas como as de uma andorinha. Então a avó agachou-se e apanhou uma margarida e prendeu-a no casaco do avô e aconchegou-se no seu peito. Depois a avó olhou para o céu e tornou a olhar para o avô, bem nos olhos, e sem deixar de dançar, a avó disse-lhe: Manuel, és tão bonito como a lua. E assim permaneceram os dois, bem juntinhos, aconchegados nos braços um do outro, com aquele olhar de quem pensava e relembrava todos os momentos felizes e menos felizes de toda uma vida em conjunto. E foi assim, bem juntinhos e felizes, que o avô e a avó dançaram toda a noite. E colorado, este conto está contado.